just feel tired. Feel weak. And when you feel weak, you feel like you wanna just give up. But you gotta search within you. Try to find that inner strength and just pull that shit out of you. And get that motivation to not give up and not be a quitter. So like relax, I'm spilling these raps long as you feel them. Till the day that I drop, you'll never say that I'm not killing them. Cause when I am not, then I'ma stop pinning them. And I am not hip-hop, and I'm just not Eminem. Subliminal thoughts when I'ma stop sending them. Women are caught in webs, spin them in hawk venom. Adrenaline shots, the penicillin could not get the illin' to stop. Amoxicillin's just not real enough. The criminal cop killing hip-hop, filling a minimal swap to cop. Millions of pop listeners, you're coming with me. Feel it or not, you're gonna fear it like I showed you. The spirit of God lives in us. You hear it a lot, lyrics to shock. Is it a miracle or am I just product of pop? Listen up, this is my whistle, this is the plot. Listen up, you pistols for God's listen, does not give a fuck. Till the moon comes up, till the lights go out. Till my leg give out, can't shut my mouth. Till the smoke clears out, and my eyes burn out. I'ma rip this shit, till my bone color. Till the moon comes up, till the lights go out. Till my leg give out, can't shut my mouth. Till the smoke clears out, and my eyes burn out. I'ma rip this shit, till my bone color. Music is like magic. There's a certain feeling you get when you reel and you spit. And people are feeling your shit. This is your moment, and every single minute you spend trying to hold on to it, cause you may never get it again. So while you're in it, try to get as much shit as you can. And when your run is over, just admit when it's at its end. Cause I'm at the end of my wits with half the shit that gets in. I got a list, here's the order of my list that it's in. It goes Reggie, Jay-Z, Tupac, and Biggie. Andre from Outkast, Jay, Corrupt, Nas, and Thimmy. But in this industry, I'm the cause of a lot of envy. So when I'm not put on this list, the shit does not offend me. That's why you see me walk around like nothing's bothering me. Even though half you people got a fucking problem with me. You hate it, but you know respect you got to give me. The press is wet dream, like Bob and your Whitney. Name, give me. Till the moon comes off, till the lights go out. Till my leg give out, can't shut my mouth. Till the smoke clears out, and my eyes are out. I'ma rip this shit, till my bone color. Till the roof comes off, till the lights go out. Till my leg give out, can't shut my mouth. Till the smoke clears out, and my eyes are out. I'ma rip this shit, till my bone color. As soon as the verse starts, I eat it at MC's heart. What is he thinking? I'm not to go against me, smart. And it's absurd how people hang on every word. I probably never get the props I feel I ever deserve. But I'll never be served. My spot is forever reserved. If I ever leave Earth, that would be the death of me first. Cause in my heart of hearts, I know nothing could ever be worse. That's why I'm clever when I put together every verse. My thoughts are sporadic. I act like I'm an addict. I rap like I'm addicted to smack like I'm Kim Mathers. But I don't wanna go forth and back at constant battles. The fact is I would rather sit back and bomb some rappers. So this is like a full-blown attack. I'm launching at him. The track is on some battle and raps are on some static. Cause I don't really think that the fact that I'm Slim matters. I'm black and platinum status is whack if I'm not the baddest. Till the moon comes up, till the lights go out. Till my leg give out, can't check my mouth. Till the smoke clears out, and my eyes hurt out. I'ma rip this shit, till my bone pull out. Till the moon comes up, till the lights go out. Till my leg give out, can't check my mouth. Till the smoke clears out, and my eyes. Ou se corrompe, ou se omite, ou vai pra guerra. E naquela noite, o Neto e o Matias fizeram a mesma escolha que eu tinha feito 10 anos antes. Eles foram pra guerra.
people with jealousy and ignorance and all that coming in vaults. This planet is in special collections made of clay. I'm waiting for the punishment. I know it's on my way.
vezes continuamos correndo em círculos na vida. Não importa o quanto tentamos mudar as coisas para melhor. Algo nos leva de volta para onde estávamos. Vai colocando aqui o vazio. Você é louco, não? O erro que cometemos é o que acreditamos que não podemos mudar. Que a mudança é difícil ou que as coisas externas são as culpadas. Mas se percebermos nosso poder, criar vida em nossos próprios termos, então a mudança será fácil. Você não precisa eliminar seus medos ou obstáculos. Não. Admita que eles existem e em seguida cruze-os de qualquer maneira. Quando você chegar ao outro lado, você vai perceber o quão bom você se sente porque você deu esse passo corajoso. Desista das desculpas. Enquanto você tiver desculpas, nunca terá sucesso. Para ser totalmente comprometido, é importante que você deixe as desculpas. Desculpas não são nada. Defina suas prioridades e elimina as tarefas sem piedade. Não sabe como? Encontre um mentor. Se sente desmotivado, encontre seu verdadeiro propósito. Há uma grande diferença entre estar interessado em sucesso e estar comprometido com o sucesso. Um é o pensamento positivo e o outro está assumindo a responsabilidade. Quando você quer apenas ter sucesso, quando você está apenas interessado, você encontrará desculpas para desistir. Quando você está comprometido, você assume uma responsabilidade. Quando você quer ter sucesso como você quer respirar, então você será bem sucedido. Aquele que tem um porquê pode suportar qualquer coisa. Agora você sabe que esse compromisso faz um mundo de diferença. É hora de aplicar esse conhecimento. Entenda sua motivação. Compreender o seu porquê irá ajudá-la a alcançar outro nível em sua vida. Infantaria! Infantaria! Brasil! Brasil! Acima de tudo!
Atenção, pelotão! Prepara para a carga! Para a carga! Até o cone! Carga! Supo Fonseca, tá com o dia, o cara tá igual o senhor. Atenção, e trai forma aqui, ó, e trai forma. Eu só quero o último, viu? Só quero o último. Bora, mais antiga aí, bota o pessoal em forma. Vai ter chamado você aí, voador. O que é que você tá cheirando aqui na minha retaguarda? Bora, entre em forma aí. Cadê o mais antigo? Atenção. Bora, bela porra. É. Avança o nome aí, é o último lá. Bora, recruta. É. Cadê você aí? Todo mundo errado. Todo mundo errado. Todo mundo errado. Não, o chefe de turma tá em B1. Não, Vinícius, o B1 aí. Secretaria da Segurança Pública, Polícia Militar do Estado de São Paulo. Senhoras e senhores, bom dia. Nesta data, 4 de dezembro de 2020, realizaremos a solenidade de formatura dos novos soldados da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Dando início à solenidade, teremos o deslocamento da bandeira nacional. A tropa, em forma, sob o comando do 1º Sargento PM Fernandes, perfilar-se-á enquanto a bandeira nacional adentra ao pátio. Juramento dos formandos e continência à bandeira nacional. É chegada a hora. Com toda a energia e entusiasmo que a ocasião merece, nossos formandos prestarão o sagrado juramento de honra perante o pavilhão nacional. Agora, como policiais militares formados, nossos jovens idealistas. Agora, como policiais militares formados, nossos jovens idealistas prestarão continência individual à bandeira nacional. Senhores, apenas como quebra do protocolo,
antes da liberação pelo sargento. Peço uma incessante, calorosa salva de palmas ao sargento Fernandes, representando aqui todos os seus instrutores, tendo em vista que eles abdicaram de muitas das horas de convívio familiar e de folga para formarem vocês, para tornarem vocês os melhores soldados da Polícia Militar do Estado de São Paulo, motivo pelo qual solicito tal salva de palmas ao sargento Fernandes. Portanto, agora, sargento Fernandes fará a liberação da tropa com o tradicional brado. Paz, sentido! Com licença, senhor. Solicito autorização de Vossa Senhoria para encerramento da solenidade. Parabéns, boa sorte a todos. Pode prosseguir ao encerramento. Senhores, obrigado a todos. Que Deus proteja os senhores nessa nova fase da vida de vocês. Vão e vençam. Vão lá! Sentido! Regaça dele. Vão! Vão! Defenda! Polícia Militar! Sobre a proteção de réus! Vão! Compromissados com a defesa da vida, da integridade física e da dignidade da pessoa humana! Agradecemos a presença de todos. Tenham um bom dia. Que Deus nos acompanhe.
Vira assim, ó. Vai cair, cara. Vai cair. Vamos lá, senhores. Vamos fazer o brabo aí. E afinal, CPI Minota. Então vamos mandar. Escola, fora de forma. Aí os senhores vão falar CPI Minota. E no máximo, Polícia Militar. Quer ser? Sim, senhor. Então, fora de forma, CPI Minota no máximo. Pegar assim. Gostaria de pegar o gancho, aproveitar que está o pelotão inteiro reunido. Gostaria de agradecer imensamente cada um de vocês. Como o nosso preceptor falou, falta palavras, cara, para descrever essa união e esse ciclo que se inicia aqui. Mas eu tenho certeza que é daqui para a vida inteira. É apenas um pequeno degrau que a gente está subindo, mas a gente vai chegar muito longe. Muitas das vezes a gente não acredita em nós mesmos, mas nós temos uma capacidade muito grande. E vocês me mostraram isso. Quando eu mandei a mensagem no grupo, que eu vi a felicidade de vocês, cara, aquilo me alegrou de uma tal maneira que essa noite eu nem consegui dormir. Na ansiedade de poder estar aqui, prestigiando esse momento com vocês. Até mesmo pelas brincadeiras, quando eu mandei a mensagem no grupo, eu falei, cara, vou precisar. Vocês me auxiliem ali pra estar colocando fardamento de imediato, todo mundo se prontificou e mesmo com as brincadeiras a gente pode ver que aqui a gente pode contar. Isso daqui de fato é uma família, Polícia Militar. Muito obrigado a todos, que Deus os abençoe, independente de onde estiverem, sempre estarão comigo no meu coração. E sempre que precisarem, pode contar comigo. Agradeço a todos. Rapaziada, posso falar um PTC pra vocês aí? Eu sou recruta pra TAIP, nem falar pra vocês, né? Mas eu vi alguns pelotões, tanto na minha escola quanto depois, e depois da de vocês. E o pelotão de vocês, mano, tipo assim, pode ter uma tretinha ou outra interna, mas é um pelotão fechado, tá ligado? Eu vejo vocês se uniram aí, eu vejo a união de vocês é visível, tá ligado? Às vezes pra quem tá dentro não é tanto, mas pra quem tá fora é. Então, parabéns pra vocês. Só complementar o que o Sérgio falou. Se caso o seu nome vier a cair na boca do povo, como o meu aconteceu, o que importa, rapaziada, é o que você é, o que você faz no dia a dia, tá ligado? E não se abala não, rapaziada. Os percalços estão aí e isso aqui vai fazer falta. E é o que vai ajudar vocês no futuro. Parabéns pra vocês aí.